Estes são os 3 melhores sound effects para tu usares no teu próximo vídeo. Em primeiro lugar temos o Riser. Este sound effect é ótimo para criar antecipação. E em segundo temos o Hit. Este funciona muito bem para enfatizar momentos-chave do teu vídeo. E em terceiro e o mais comum, o Whoosh, usado a maior parte das vezes em transições para sinalizar movimento. Uma coisa também bastante importante é tu não usares demasiados sound effects, até porque se pode tornar bem cansativo. Mas se tu os utilizares da forma correta, estarás bem mais próximo de ter um ótimo vídeo.